Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal Ofertas Catálogo Brasil. Então já vai deixando seu like e se inscreva no canal para receber as melhores ofertas e promoções em primeira mão. E fala aí pra mim de que cidade vocês estão assistindo o vídeo. Sem mais enrolação, vamos conferir as ofertas do dia.